Bom, a Puticabana ela foi palco de muita polêmica desde a sua criação. Ela foi implantada no governo Alberto Silva entre 1987 e 1991. Por causa de obras como a Puticabana, o governo teve que atrasar salários de servidores praticamente todo o ano de 1990, que foi o ano, inclusive, da eleição. Ele queria a qualquer custo mostrar serviço. E realmente houve a perda do ano letivo de 1990. Os atrasos, de acordo com o histórico da época, remontam a 6 meses de vencimentos. O governador fala numa questão do BEP, mas essa questão do BEP ela aconteceu muito depois. O fato é que a Puticabana ficou abandonada nos governos posteriores. No governo Monsanto, ela foi transformada num palco para espetáculos circenses e eventos dominicais. Inclusive, não tem absolutamente nada a ver com o seu propósito, que é um parque ambiental. Isso, inclusive, danificava a natureza ali existente, os recursos naturais ali existentes. Depois foi de novo abandonada e houve uma polêmica no governo Wellington Dias com a Fecomércio, porque a Fecomércio queria assumir, o governo não aceitou, preferiu que a Puticabana ficasse abandonada. Depois veio o governo Wilson Martins, que fez ali uma reforma gigantesca, gastou uma verdadeira fortuna e entregou para a utilização de uma organização não governamental e se comprometendo, inclusive, a fazer dispêndio os recursos financeiros mensais que eram repassados para essa entidade pelo então governador Wilson Martins. E agora, no governo Wellington Dias, o que nós vemos é o abandono completo do parque. Até que outro dia eu fiquei bastante animado quando vi uma notícia no jornal e nos portais governistas aqui do estado, dizendo que a Puticabana seria reaberta, seria entregue de novo ao público e marcou inclusive a data de 8 de setembro. E a situação que a gente vê a Puticabana hoje é essa que nós estamos mostrando aí para vocês. É um abandono, é toda uma estrutura depreciada, que ela foi modificada totalmente, não é? No seu projeto original, que tinha piscina de ondas, que tinha toboágua. Inclusive, essa história do toboágua ainda gera muita falação nos meios políticos, né? Quem terá ficado com esse toboágua? Porque ele sumiu. O sistema também de bombeamento da piscina de ondas desapareceu do parque. E não resta qualquer informação sobre esses dois importantes patrimônios públicos do estado, nem se foram leiloados ou se foram doados. Não tem documento nenhum dando informações sobre o paradeiro desses equipamentos. Mas o fato é esse, né, que nós estamos mostrando. É um novo olhar sobre a Puticabana, imagens do que restou, né, marcas do que restou no Parque Puticabana, que tanto dinheiro e tanto sacrifício custou aos servidores públicos do estado, ao próprio estado do Piauí, embora tenha o seu valor, né? Foi por conta da Puticabana que se urbanizou essa região de Teresina, a Zona Leste, permitindo a construção dos shoppings, permitindo a construção de muitos edifícios. Antes, toda essa área aí era uma imensa lagoa, era um charco.
É isso aí, pessoal. Quero agradecer a vocês, tá aí as imagens, analisar, repercutir. Você deixa aí o seu like, se inscreve no nosso canal, ative as notificações do sino e vamos para adiante. É Tony Rodrigues, Além da Notícia.